Qual a diferença entre coaching e psicologia? Perguntinha básica. Seguinte, primeiro que psicologia é uma ciência um tanto que já antiga, né? Aonde para você ter é, a construção de um conteúdo ou para você ter uma teoria, ah, isso daqui vem psicologia, tem que ter feita muito pesquisa por trás. O coaching não. A psicologia ela vai trabalhar o ser humano na sua essência na sua integridade analisando toda a história da pessoa todos os traumas que ela teve todas as marcas do passado e como é que ela pode trabalhar isso hoje nela para que ela seja uma pessoa emocional mais saudável, mais feliz. E aí, a psicologia ela abre em várias vertentes, tá bom? Por exemplo, a gente tem psicologia específica, é, específica para orientação profissional, a gente tem psicologia específica para criança, para adolescente, para casal, para várias coisas. O coaching ele é um conhecimento que Junto com ele, ele é uma somatória de conhecimentos. É melhor eu dizer isso. Então, assim, o coaching usa do conhecimento da psicologia, da educação, da administração, do esporte, de várias áreas, tá certo? Mas o coaching, por si só, como construção de ciência, ainda não é validado. Pode ser que um dia seja, pode ser, mas hoje ele não é validado como ciência. Ele é uma, um conjunto de conhecimentos que foi testado em outras áreas e ele reúne tudo isso.